Oi, queridos alunos, eu quero fazer uma pergunta. Por que tanta gente quer trabalhar no Tribunal Regional Federal? Por quê? São vários motivos que levam uma pessoa a querer trabalhar no Tribunal Regional Federal. O primeiro motivo é o prazer, é o orgulho de ser servidor da Justiça Federal. Dá orgulho, né? Dá orgulho. Onde você trabalha? No Tribunal Regional Federal. Sou analista judiciário, sou técnico judiciário, sou juiz federal. Né? Olha, todo servidor do TRF é um servidor que é reconhecido onde ele vai. E ele é muito feliz nesse sentido. Outro motivo que leva a uma pessoa procurar o Tribunal Regional Federal. Bem, são vários. Por exemplo, a estabilidade. Ora, hoje a estabilidade é muito importante. O Brasil atravessa uma fase de desemprego muito grande. E ter estabilidade é muito importante. Outro motivo é o salário. Você concorda que os aprovados no próximo concurso, eles vão tomar posse com um salário de técnico judiciário nível médio em torno de R$ 8.000. Ora, é evidente que na conjuntura atual, R$ 8.000 para um salário de nível médio é um salário alto, né? É um salário alto. Então, o salário do TRF é outro motivo que atrai. E sem contar outros motivos, por exemplo, que eu acho legal, é o plano de carreira. Lá no TRF, se você for da área de informática, você será treinado, né? Você vai fazer curso de área de informática. Se você está no gabinete, você vai fazer curso de área de direito constitucional, direito administrativo, direito penal, processual penal. Bem, outros motivos para o tribunal, eu posso passar a noite toda falando do que é legal no tribunal, sabe? O ambiente de trabalho, isso é importante. O vale-refeição de hoje, em torno de R$ 1.300, que você recebe em dinheiro junto com o pagamento. Então, são muitos os motivos que levam uma pessoa a querer ingressar no Tribunal Regional Federal. E eu falo novamente da estabilidade. Hoje é muito importante. É uma prova simples para o nível médio. Bem, eu desejo a todos uma boa sorte, felicidades e nós vamos festejar o seu ingresso no TRF. Obrigado e até lá. Thank you.